E aí, garotada, como é que vocês estão, gente? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Como é que vocês estão? Tudo de boa? Eu já tô fazendo um vlogzinho, volta, que é isso? Eu acabei de ir lá da minha tia, tá buscando minha bicicleta, que tá lá ainda. Só que eu não... Só que ela não tá lá, velho. Daí... Não deu. Mas é o seguinte, garotada, a partir da semana que vem, 3 vídeos no canal, manhã, tarde e à noite. Que é isso, hein? 3 vídeos por dia. Quero ver até onde eu vou aguentar, tá? Esses 3 vídeos por dia, se eu vou conseguir ou não. É uma meta minha que eu tô querendo fazer. Então nós não sabemos se eu vou conseguir ou não. Que jeito que vai funcionar? Como eu tinha dito agora há pouco, manhã, tarde e noite. No dia, por exemplo, na segunda-feira, pregou sair 2 vídeos de moto e um vídeo de bike motorizada. Ou ao contrário, 2 vídeos de motorizada e um de moto. Demoraram? Nossa, que palavra foi essa? Demoraram? Aí vai ser isso, tá, gente? Vamos ver, vamos ver. Mas eu não vou largar minha bicicleta de lado. Certeza vai ser mais vídeo de bicicletinha, velho. Eu tô louco pra pegar minha bicicleta e tá na cidade aqui, velho. Mas meu tio não tá em casa, velho. Mais de tarde eu vou lá em busca e vai ser aí vídeo, mano. Que a bicicletinha tá no terror dessa cidade. É da hora, tropa. Por quê? Bike motorizada tem mais... Pode fazer mais algazarra, que os homens não embaçam. Não, claramente, vai embaçar, vai, perigoso parar. Tipo assim, motorizado, dá pra você furar sinal, dá pra você ficar fazendo barulho, tipo cortando de giro assim, tipo ficar um doido, tá ligado? Meter o louco, sair cortando os carros, tá ligado? Fazendo uma bagunça de leves. A moto, até que dá fazer uma baguncinha, mas é mais perigoso. O que acontece? Vamos parar daqui pro pátio, velho. A botinha. Daqui pro pátio tem que pagar um monte de coisa, vocês entendem? Então é isso. Tia não, tia tá de boa. Tô querendo não, acho que eu vou fazer. Pra mim ver como que tá a pista. Há muito tempo, até hoje eu tenho vontade de pegar minha motorizada e ir pra um distrito que tem aqui na minha cidade. E eu quero ir pra lá pra mim ver se a bicicleta vai aguentar. Vocês estão entendendo? Mas eu não sei como que tá a pista, não sei como que tá. Se tá ótima, se tá ruim, se tá com buraco. Porque eu tenho que ver, né? Porque quem vai correr perigo vai ser eu ali, na brincadeira. Vocês entendem? Na hora lá quem vai correr perigo é eu. Mas tô querendo, hein? Ideia, vai ser massa demais. Aí pega o baú e vai pra outra. Não. Vai ser top. Você é doido. Daí, tipo assim, é um bagulho diferenciado, velho. Espera assim a ponta da cidade e Chabral. Como é que chama? Daí que acontece? Se der certo esse meu plano, eu for para aquela cidade motorizada e eu correr tudo certo, eu vou pegar e vou ir para outra cidade que tem aqui, que dá uns 50 km. Não, nem chega nem 50. Chega uns 24 km, alguma coisa assim. Daí eu vou pra lá de motorizado, vocês estão entendendo? Ah, mano, motorizado é vida, mano. Eu amo, mano. Motorizado é vida, é vibe, tá ligado? Não tem como. Eu nunca vou abandonar aquela bicicleta. Eu sempre vou ter ela. Eu sempre. Perigoso eu dar aquela bicicleta, velho, pra algum sobrinho meu que tem vontade. Uma coisa, velho. Mas eu não vou abandonar ela tão cedo. Vocês estão entendendo? Eu falo assim, quando eu tiver uns 25 anos, eu vou estar indo andando de motorizada. Sério, ó, não tem como, velho. Mas tá bom, vamos pro foco aí do vídeo. Do vídeo. Eu nem sei qual que é. Aceleradinho aqui, ó. Você tá doido. Você tá maluco.
Nananana, nanana. Mas tá bom, gente. Tô pegando as moralzinhas da moto ainda. Isso quando deixa eu morrer, aí parte. Igual aconteceu lá no sinal. No sinal eu tava distraidão, vou falar pra vocês, tava conversando com vocês, eu saí bruto, soltei embreagem uma vez só. Essa embreagem aqui ela é alta, então tá back. Não tá de boa. Daí você sai dando uma bombadinha assim, ó, é bora, mano. Ó o bode da rua, velho, aí. Ah, que velocidade, tá ligado? Tipo assim, no começo, quando vai aprender a andar de moto, vou falar pra vocês, a pessoa fica na pressão. Quem me ensinou a andar de moto foi o Bernardo, tá ligado? A moto dele era acho que era um 70 na época, no álcool. Era 70 ou um quatrinho, agora não me lembro. De verdade. Mas eu acho que era um 70. 70 um seco. Até o bicho, tipo assim, ele só me explicou, ó. Embreagem devagarzinho, você solta, ela vai andar. Você só dá umas bombadinhas e vai embora. E já era. Aí, ó, tipo assim, ó, sai tranquilo, velho. Já era. Mas eu vou falar pra vocês, eu passava um medo pra andar na moto. Que tipo assim, você fica com o psicológico, ah, vou cair de moto, ah, não sei o que, porque dá isso, porque a moto não é sua, tá ligado? Daí fode, tá liguinho, fudeu. Já era. Mas da hora, velho, vai você aprende. É massa, é massa. Não tem segredo, velho. Fazer os pares aqui, né? Porque o tiozinho que me vendeu uma moto, não, perdão, nome forte. O rapaz que vendeu uma moto pra mim, né? Falou, para nos pares, cara. Não custa nada, salvou sua vida. Vamos parar. Eu não sei pegar tipo não. Vocês me conhecem. Oh. Ó, o tiozão. Tá, é isso aí. Nossa, faz tempo que eu não ando pra cá, hein? Sempre do que eu nem consegui, né? Posso distrair aqui, não. Causa uns problemas aqui no trânsito. Nossa, sério, que é isso? Aqui é o condomínio. Rapaz, um dia eu vou ter uma casa no condomínio. Tem ideia. Que condomínio que é esse aqui? Que eu nem sei. Ah, tá. Não sei que condomínio que é esse. Vou dar uma passeada pra cá. Tem umas barras agora, mas barra grossa. Condomínio. Esse condomínio bomba de gente, rapaziada. Você tá maluco, principalmente na frente, ô. Nossa senhora. É o Martelli. Esse lote, hein? Também só tem mina gata, rapaz. Tem de mina gata de condomínio. O problema não é esse. O problema é que as minas gatas só quer os playboy, mano. Os playboyzinhos que tem, né? Que banca tudo. Daí você tá ligado. Daí não tem nada. Ah, vai que vira e pega também, né? Vai que vira e pega também, né? Vamos dar um tirampião pra... Eu acho que deu tudo certo. Esse aqui tem radar. Mas aqui não tem como andar na velocidade, velho. 40 por hora. Não cabe na minha cabeça. Se não tem radar, só tem coisa aqui. Uma macaco passar. Olha o macacão desse. Nossa, eu nunca tinha visto um macaco na minha vida. Daí eu vi esses tempos. O bagulho é cabuloso, velho. Sério. Cabulosão. Vamos tirar um peão pra cá? Mas pra isso não tirar o peão, esse vídeo já deve estar grande já. Vou começar outro vídeo.
Então em breve vocês verão pra cá o que que tem. Um lugarzinho massa pra caralho. Você tá maluco? Então é isso aí, garotada. Tô deixando esse vídeo por aí. Se você curtiu, likezera. Likezera. Nossa, vou aqui. Ai, ai. Então isso aí, gente. Ai, queria estar com a minha motorizada, velho. Motorizada é pra resenha, sério. Minha tia sai tá de tarde lá, velho. Sei lá que hora. Mas deixa eu ir embora, gente. Um abraço, um beijo. Obrigado por assistir até o final. Um dia chegaremos. Eu nem sei o que eu tô falando. Morada do Sol. Nossa, roubou. Nossa senhora. É no meu bairro isso, cara. Deixa eu ir embora. Beijo pra vocês.